Olá, meus anjos, tudo bom com vocês? Estou de volta para mais um vídeo, aproveitando que estou de cabelo molhado para gravar um vídeo sobre maquiagem, né? Hoje não é vídeo de cabelo, tá lindo, estão aqui, só com meu cabelinho secando. E se você gosta muito de assistir esse tipo de vídeo, deixe seu like nesse vídeo que vai me ajudar bastante, tá bom? E quem sabe da próxima vez que eu for comprar várias coisas de maquiagem, eu levo vocês, né, gravo um vlog bem legal aqui pro canal. Se você é novo por aqui, se inscreve no canal, seja muito bem-vinda, tá bom? Se inscreve pra você não perder mais nenhum vídeo desse canal, tá bom? E ativa o sininho de notificação. Eu fiz essas comprinhas aqui lá em Nova Iguaçu. Essa lojinha aqui é bem conhecida. E essa daqui é uma loja mais ou menos nova, deve ter uns um ano e pouco, 2 anos lá. Só que essa loja aqui tem em outras cidades também, tá? Essa aqui eu não sei se tem. Ah, não, tem sim. Mas, ó. E vamos começar por essa lojinha aqui, por essa bolsinha aqui, que é Loucas por Maquiagem e Biju. Essa loja aqui fica em frente à passarela quando você desce lá na estação de Nova Iguaçu. Então vamos ver o que eu comprei. Pra iniciar, eu comprei esse kit aqui de pincéis, que eu não sei a marca. Yans, Yans. Esse kit aqui, ó, que é bem basiquinho mesmo. Gente, olha o preço. R$ 10. Um, dois, três, quatro, cinco pincéis. Ainda no pincel, eu trouxe esse pincel aqui, ó, que é da Macrylan, um pincel para fazer sobrancelha, tá vendo? Tem essas duas pontinhas aqui. Os pincéis da Macrylan são muito bons e foi R$ 8. Uma coisa que eu uso muito, menina, que pra mim acaba muito rápido, é o pó. O pó banana, comprei esse daqui da... Eu falo comprei, mas não comprei, foi tudo presente. É da Face Beautiful, ó. Gente, eu não usei... Quer dizer, mentira, eu falei que não usei nada, mas eu já usei sim. Demorei um pouco pra gravar esse vídeo, né? Mas se vocês quiserem que eu teste alguma coisa aqui desse vídeo, vocês comentem aí que eu testo, ou trago aqui pro YouTube, ou eu testo lá no meu Instagram, que é Rafa S. Passo, então me segue lá, que eu posso testar alguma coisa por lá também. Mas se vocês quiserem aqui, deixa nos comentários, deixa o like, que eu trago aqui pro YouTube, tá? Não sou maquiadora, sou uma curiosa, amo maquiagem, mas se vocês quiserem, eu trago aqui. Ele foi R$ 15, mas a moça lá falou que ele tava R$ 29. Eu falei assim, quê? E vem 10 gramas, ele é bem grandão. E eu gosto da banana porque ela cura a minha pele, quer dizer, meu subtom. E eu acho que vai ser bom, né? E também temos delineador. Esse delineador em gel aqui, da Louis Ancy. Tem gente que gosta muito dele e eu ouço falar muito bem dele. Ele foi R$ 15. Eu nunca usei delineador em gel, vai ser a primeira vez, espero que eu goste dele. E também temos o lip tint da Dylos. O meu é o Frozen de Melancia Lip Tint Gel. Gente, eu não sei o preço dele. Eu perdi, eu acho, porque já usei ele. Ele foi R$ 20, eu acho, R$19,90, R$19,99. Enfim. Olha, eu fiquei um pouco decepcionada com ele. Foi toda essa propaganda aí, foi todo esse auê aí. Mas eu fiquei decepcionada, sério. Ele é bonitinho na boca ali que você passa. Nas primeiras meia hora que você passa, ele fica bonito. Mas quando passa disso, ele não existe mais. Enfim, enfim, né? Dessa loja acabou, da Loucas por Maquiagem e Biju. Vamos para outra. Essa bolsa aqui tá recheada. É a loja de destaque. Vamos começar por isso aqui da Ruby Rose. Da Ruby Rose. É o Magic Fix. É Magic Fix? É. Né? Que é uma novidade da Ruby Rose. Cara, olha essa embalagem. Olha esse capricho da Ruby Rose. E, gente, não tá caro não, tá? Eu já usei, então eu já abri, ó. Foi R$19,90 mesmo. Eu achei um preço ok, sabe? Porque outras marcas cobrariam bem mais caro por esse produtinho aqui. E é um sérum potencializador. E olha isso, gente. Capricho, né? Ruby Rose arrasou. Olha só que bonitinho. Eu já usei, mas ainda não tenho uma opinião formada. E também comprei cílios postiços. Gente, eu nunca usei cílios postiços, sério. Nunca, nunca usei, nunca botei, nunca me maquiei com maquiadoras que colocaram cílios postiços em mim. Olha só, eles são bem bonitos. Eu até gravei pro story lá no Instagram que eu tava escolhendo esses cílios aqui. Então, né? É da marca... Não sei falar. Mas essa marca aí. E foi R$ 10 os dois pares. Né? Eu achei bem bonito e eu espero que eu consiga colocar. E também comprei essa colinha aqui. Como eu nunca usei cílio, não tinha cola. Essa cola aqui é da Macrylan. Espero que seja boa. Comprei a transparente, né? Que quando você seca, ela fica transparente. E foi R$ 10 também. Gente, tem muita coisa da Ruby Rose aqui. É praticamente tudo Ruby Rose. Agora, todos os próximos itens são da Ruby Rose. Que, inclusive, Ruby Rose. Ruby Rose.
Agora, um batom da Ruby Rose, que, gente, meu batom vermelho acabou. E eu falei assim, não, tem que comprar um batom vermelho. Batom líquido, né? E foi R$ 12. E também temos esse primer aqui, que ele ficou famosinho uma época aí. E, gente, eu já vi ele bem, bem, bem baratinho, tipo 12, R$ 13, até 15. Mas eu comprei. Eu comprei por R$ 18. R$ 17,99. Eu espero que eu goste. Tem gente que ama, tem gente que odeia. Espero que eu ame. Agora, só novidades da Ruby Rose. Agora vamos pra novidade, né? Comprei essas duas máscaras aqui, de cílios, curva e volume, né? Que é essa begezinha aqui. E essa daqui, que é a volume e alongamento, né? Essas aqui foram R$ 12,99, R$ 13. Inicialmente eu comprei essa daqui, porque eu não tinha visto essa. Aí eu voltei lá outro dia na loja e comprei essa daqui. Também tem a verdinha dessa daqui, mas a verde eu vi que é mais focada em alongamento de cílios, né? Então o meu cílio, eu acho que ele já é grande. Então eu gostei mais dessas daqui, que é a curva e volume. E a volume e alongamento. Tipo, eu gosto, prefiro muito mais o cílio volumoso do que o cílio maior pra mim, né? Então, eu já usei essa daqui. Essa daqui não usei ainda, mas gostei bastante, tá? Dessa daqui, gostei muito, muito mesmo. Gente, quando eu cheguei lá, eu fiquei louca porque tinha. Porque, gente, isso aqui tá esgotando de uma maneira nas lojas que repõe um dia, acaba no mesmo dia, que são as novas paletas da Ruby Rose. Gente, olha que linda. Essa daqui tá esgotando muito, muito mesmo. Tá fazendo muito sucesso essa. E eu falava sempre, lá no meu Instagram também, falava todo mundo. Meu Deus, eu não tenho uma preta colorida, eu não tenho um verde, um amarelo, um azul. Agora eu tenho. Muito obrigada. Então a que eu peguei foi a Rainbow, maravilhosa. E a Sunset, que tem essas coisinhas, mas não sei dizer. E elas foram R$ 15, né? Cada uma. Achei um preço ok. E por último, mas não menos importante, eu estou muito animada por essa aqui. Tipo, meu Deus, que são as novas brumas fixadoras. Não, é brumas fixadoras da Ruby Rose. Gente, olha essas caixas, gente. Não, olha isso. Olha que capricho. Não, sério, apaixonada. Ela custa R$ 20, né? E você tem a opção de soft matte, né? E a soft, não. E a perfect glow. Uma deixa a pele mate e a outra ilumina, obviamente. Ó, fixa, hidrata, tonifica e matifica. Essa daqui é a mesma coisa, só que ilumina, né? E, gente, eu tô curiosa, peraí. Porque eu ainda nem abri essa bendita aqui pra ver os brilhos. Porque tem um brilho isso daqui que eu já vi, né? Todas as blogueiras já têm, todas as blogueiras fazem uma resenha. E eu ainda não vi o brilho dessa bendita. Agora ela está toda transparentezinha, tá vendo? Dá pra ver já umas partículas de brilho aqui. Mas vamos editar. Olha lá. Ai, que lindo, cara! Gente, olha isso. Nossa. Claro que não pode ser nada muito grande, né? Não pode ser partículas grandes, porque senão você vai colocar no rosto e vai ficar um negócio tipo glitter, né? Inicialmente tinha pegado a soft matte, porque eu pensei assim, bom, eu tenho a pele muito oleosa, então eu acho que eu vou gostar mais dessa daqui. Até porque, não sei, eu nunca usei nada muito glow assim. Eu acho que ficaria melhor para uma festa, um casamento, essa daqui. Mas tem gente que usa no dia a dia, eu não sou acostumada. Então inicialmente eu peguei essa daqui, mas no outro dia eu botei na loja e troquei algumas coisinhas e peguei essa. Então é isso, gente. Estou muito feliz com as minhas novas makes. E não esquece, tá? Se você quiser resenha de algo, comparação, porque tem coisas iguais aqui, né? Tipo a bruma, tipo o rímel, as paletinhas, né? Então se você quiser resenha, algum review, ou então só fazer alguma maquiagem, então, tipo, sei lá. Comenta aqui embaixo o que você quer que eu faça vídeo aqui dessas maquiagens. Deixe seu like se você gostou, tá bom? Comenta aqui qual produto que você tem aqui, que você já usou, que você gosta muito, ou qual produto aqui que você já usou e não gostou. Que eu me ferrei, né? Muito obrigada por assistir até aqui. Muito obrigada pelo seu like. Muito obrigada pela sua inscrição. Um beijo e até o próximo vídeo.